mesmo longe de casa, Stella estava com Blumster, que podia ajudar na sua jornada. Podia passar um tempo abraçando ele e se divertir muito. Mesmo se ela esteja mais contente, tinha que se preocupar agora com o abrigo, pois podia pegar chuva e muitas coisas mais. Por isso que ela precisava de um lugar bom para ficar. Que saudade da minha estrela. Como é que eles estão lá, será? Calma, Blumster. A gente vai achar um lugar pra gente poder dormir essa noite. Olha, que é isso? Abrigo para moradores de rua. Na rua 45. É, Blumster. É lá que a gente vai ir. E os dois foram para o abrigo. Infelizmente, o abrigo que eles estavam pensando era bem diferente. Esse abrigo é muito mal cuidado. Ficaram com fome, eles ficaram sujos. Ai, meu Deus, que cheiro horrível. Mesmo naquele lugar sujo, Blumster e Stella tinha um ao outro. Então, Stella olhou para Blumster e falou as seguintes palavras. Blumster, eu te amo. Você é o único amigo que eu tenho aqui. Blumster, mesmo que a gente estiver nesse planeta horrível, eu estou com você, meu melhor amigo. Oh, Blumster, que bom que eu tenho você aqui comigo. Ai, que fome, que frio. Esse lugar é horrível. Precisamos de um banho e de comida. Ah, Clovis, me tire desse planeta. Mesmo que Stella e Blumster tinham um ao outro, Stella tinha que ter cuidado. Podiam acontecer alguma coisa. Alguém podia se ferir ou até morrer. Pelo menos ainda tenho água. Ei! Socorro! Alguém me ajude! Deve ter sido o enterro da princesa Stella. Se eu não fosse banida daquela estrela inútil que a princesa Stella chamasse de lar, acompanhar esse evento de pertinho. Espera, meu celular de cristal! Localizar a princesa Stella. Com certeza deve estar no caixão. O quê? Como assim? Ela está viva? Que bicho é esse alienígena do lado dela? Não acredito que o orgulho da mamãe fez isso comigo. Não foi a educação que eu dei pra ele. Como é que o orgulho da mamãe não consegue fazer uma simples tarefa? Só uma, pelo menos. Que raiva, não acredito. Parece que vou ter que fazer a justiça com minhas próprias mãos. Tá na hora da guerra. Vamos ter que sair daqui. Esse lugar é horrível, não tem água, não tem comida. A gente vai morrer nesse lugar. Vamos tentar achar outro abrigo. Vamos.